pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Miriam Justine, iniciando mais um vídeo pro canal. Desde já peço vocês que deixem o like, se inscrevam no canal e vem comigo! Pessoal, como vocês estão vendo aí no título, hoje é domingo e dia das mães. O que que acontece? Já é 5 horas da tarde, eu passei a tarde toda com a minha mãe e daí eu voltei pra casa agora porque eu tive que buscar meu esposo no ponto, né, que ele chegou do serviço. E o uniforme dele acabou. Daí eu falei assim, eu já vou lavar a roupa da semana de novo, né? Porque eu já tô aqui em casa, falei assim, vou lavar tudo. Porque eu não gosto de lavar, pessoal, só uma peça, duas peças, não. Toda vez que eu vou lavar roupa, eu gosto de lavar tudo que tem pra lavar. Então eu vou mostrar pra vocês o tanto de roupa que tem. Espero que vocês gostem de acompanhar essa lavagem de roupa que eu vou fazer aqui em casa agora. Acredito que eu vou terminar umas 7h30. Conforme for acontecendo as coisas, eu vou mostrando pra vocês. E olha como está a minha lavanderia, pessoal. Lotada de roupa. Eu já tirei as roupas do tanquinho, né, pra agilizar. Já separei. Isso aqui é o uniforme do meu esposo. Aquilo ali é colcha, é toalha, lençol que eu tirei da minha cama, né. Roupas que não solta cor, que é minha, às vezes pano de prato também, que eu lavo assim, pessoal, e depois eu separo. Vocês vão ver. Ali são roupas tipo calça, blusa do meu esposo. E olha isso aqui, pessoal. Olha o tanto de meia. E olha a cor dessas meias. Eu vou ter que colocar de molho. Eu costumo juntar as meias pra lavar. Eu junto duas semanas, às vezes eu junto até 20 dias. Por quê? Eu gosto de lavar minhas meias, pessoal, e colocar ela de molho. Então, por isso que eu gosto de juntar. Por exemplo, eu tô lavando meia hoje. Semana que vem, um dia que eu for lavar roupa de novo, eu não vou lavar. Eu vou juntar da semana que vem, coloco numa sacolinha. E a próxima semana que eu for lavar roupa, daí sim eu lavo todas as meias. Já está enchendo meu tanquinho aqui. Como vocês podem ver, eu coloco essa extensão aqui, ó. E eu encho com essa mangueirinha aqui. Então, é tipo uma gambiarra, sabe? O meu tanque está assim. Vou lavar esse negocinho aqui, ó. Deixar ele pro final. E vou lavar o tanque, como eu disse. Vou tirar aquela plantinha dali. Vou ver, pessoal, se eu lavo esse tapete meu aqui. Mais outro que tem ali dentro. Que no final sempre sobra uma aguinha branquinha, né? Então eu acredito que eu vou lavar. Mais cedo eu havia falado que eu ia lavar a minha cortina. Mas tá um pouquinho tarde. Eu vou deixar pra lavar a cortina semana que vem. Que daí semana que vem não tem meia pra lavar. Pra vocês que eu estou fazendo recentemente aqui em casa. Tem esse sabãozinho aqui e o que que acontece? Se eu jogar esse sabão lá, quando eu for enxaguar as roupas, vai ter ainda resíduo de sabão. E o que que eu faço? Eu coloco ele dentro dessa meia limpa, dou tipo um nó e na hora que eu for enxaguar, pessoal, que provavelmente vai ter ainda sabão aqui, eu tiro essa meia e coloco nas próximas roupas se sobrar sabão. Então vou colocar aqui agora. Esse sabão em quadro, ele faz com que as roupas fiquem bem mais limpas do que só usar sabão em pó. Então eu só coloco assim e se tiver o sabão grande também dá certo também. Pessoal, vou colocar esse lençol aqui porque na hora que eu colocar essas outras, eu bato só elas de uma vez só. Então, pra, tipo, equilibrar, eu vou colocar esse sabão aqui, que tá tudo ok. E ele é branco, né? E agora eu vou desligar essa água aqui e vou lavar o meu tanque.
pessoal, coloquei as meias de molho. Coloquei só sabão em pó mesmo e coloquei água quente. E eu vou deixar aqui por aproximadamente uma hora. E eu acho que hoje eu coloquei um pouquinho a mais de sabão em pó, mas não dá nada não. E daí depois eu só dou uma leve enxaguada nela e depois coloco no tanquinho pra bater. E olha pra vocês verem, já saiu um montão de roupa daqui, está batendo. Depois que acabar mais essa volta aqui, eu vou dar só mais uma volta e vou desligar e vou jogar essa água fora e colocar a água limpa pra enxaguar a primeira vez. A segunda vez eu enxago na mão. Pronto, já bateu aqui, vou jogar essa água fora. Depois que eu jogar essa água fora, eu vou colocar a água limpa. Pessoal, já coloquei a segunda remessa de roupa para bater, só falta essa daqui do meu esposo e essa coxa. Eu ia colocar junto aqui, só que como ela é nova, eu não vou colocar agora. Eu vou deixar para colocar ela por último, que ela eu vou bater só um pouquinho mesmo. Então eu coloquei aqui toalha, coloquei até calça jeans também, que não tava tão sujo, sabe? Então eu coloquei com algumas toalhas e tá batendo aqui. Já enxaguei essas roupas aqui, já enxaguei esses pano de prato, já enxaguei essas roupas íntimas, tem essa aguinha aqui, ó, e na hora que eu jogar essa água aqui fora, eu vou colocar essa água aqui dentro pra ajudar também, né? Vou jogar essa água limpinha fora. Já mexi uma vezinha aqui nessas meias, porque toda vez que eu coloco de molho, eu venho de 20 em 20 minutos, tipo, virar a meia, as que tá embaixo passo pra cima, as que tá em cima passo pra baixo. Sabe por que eu gosto de fazer assim com as meias? Antigamente, eu esfregava uma meia por uma. Vocês não estão entendendo o trabalho que dava. E fora que machucava minha mão, né? Que no caso, eu esfregava com a escova. Eu falei assim, ah, vou ter que achar um jeito mais prático.
E daí eu estou fazendo desse jeito e super dá certo, pessoal. Minhas meias ficam bem limpinhas.
pessoal, terminei, nem acredito. Vocês acreditam que já é 9 horas da noite? Eu deixei passando algumas imagens aí, mas eu não sei se tá dando pra vocês verem de noite, porque a minha garagem, a luz queimou e daí tá um pouquinho escuro. E por isso também que eu não mostrei eu estendendo roupa. E outra coisinha também, pessoal, vocês acreditam, como eu falei, já em 9 horas, eu falei que eu ia terminar às 7h30, mas tinha muita roupa. Eu não sei o que que tá acontecendo. Eu tô demorando muito menos dias pra lavar roupa e parece que eu estou sujando muito mais roupa. Não sei o que que tá acontecendo. Mas graças a Deus eu terminei. E como eu estava gravando, demora mais um pouquinho ainda. Então por isso que eu não mostrei eu estendendo as roupas. E eu vou mostrar pra vocês agora como que está aqui. Vou tentar mostrar as roupas lá fora. Eu tive que ligar até a moto pra vocês verem melhor, porque aí o farol faz com que a claridade fique melhor pra vocês verem aí do outro lado. Olha a diferença dessa lavanderia. Pessoal, coloquei a minha máquina e o meu tanquinho nesse canto aqui hoje. Mas é só hoje mesmo, porque senão não dá pra gente sentar aqui, tá vendo? Fica bem apertadinho aqui pra sentar nessa bancada. Então, coloquei ele hoje. Olha aqui, já tá tudo ok. Hoje, meu esposo, pessoal, teve que me ajudar no finalzinho. E daí, ele foi e falou assim, ah, vamos colocar os tapetes pra centrifugar. No caso, eu lavei eles aqui, né, enxaguei eles aqui também. Ele falou, não, ele vai secar muito mais rápido e daí não é pesado pra gente levar lá pra garagem. Então, hoje eu centrifuguei meu tapete aqui dentro, mas ele já estava limpo, só pra ficar mais maneiro mesmo. Mas eu nunca tinha feito isso, pessoal, hoje foi a primeira vez. O meu tanquinho tá ok, eu não seco ele por dentro, pessoal, eu só seco por fora mesmo. Vou deixar ele aberto um pouquinho, pra entrar um pouquinho de ar dentro dele. O meu tanque tá ok, graças a Deus. Coloquei o meu rodo e meu pano ali. Eu tinha lavado ele também, né, colocado pra bater junto com os tapetes. E agora ele tá limpinho. E daí eu já limpei aqui o chão também com ele. E agora sim, tá tudo ok. Lavei essa cordinha aqui, ó, também ela tá secando aqui. Ela é da minha mãe, tem que entregar pra ela. Pessoal, eu estou com o flash ligado pra ver se fica um pouquinho melhor pra vocês verem. Olha o tanto de roupa. Toalha foram 4. Os uniformes do meu esposo já tá tudo ok. E meu esposo tem que usar essa roupa aqui hoje 4 horas da manhã, vocês acreditam? Mas tá um pouquinho quente aqui na minha cidade. Eu acredito que vai dar tempo de secar. Daí eu tenho que passar uma dessa pra ele ir pro serviço. Daí o calor do ferro vai terminar de secar ainda. E olha pra vocês verem, pra vocês não falar que eu estou mentindo. Olha a lua. Tá linda, mas graças a Deus essa semana eu já me livrei. Meu esposo estendeu as meias aqui, olha o tanto de meia. Que é isso? Amanhã eu vou recolher elas. Meus panos de prato também tá ok. Coloquei essas roupinhas aqui também. Vou tentar mostrar pra vocês desse ângulo aqui, ó, pra vocês verem. Mas é muita roupa, pessoal, não vai ter como eu falar pra vocês aqui nesse escuro. Os tapetes foram esses daqui, ó, já tá sequinho. Tem uns 3 tapetes aqui, tem aquele ali embaixo também. Eu acredito que amanhã ele já deve estar seco. Amanhã, quando eu recolher essas roupas aqui, eu vou pegar os tapetes e vou colocar eles aqui pra eles pegarem um solzinho. Ali tem muito tapete, é porque não dá pra vocês verem. E eu coloquei bem dobradinho, tá vendo? Na verdade, eu não, meu esposo. Tem esse grande, esse médio, esse pequenininho e esse rosa. Mas graças a Deus tá tudo ok. Sentei aqui pra finalizar esse vídeo com vocês, pessoal. Graças a Deus, essa semana de novo eu estou livre. Mas eu não vou inventar de lavar roupa de noite, mas não no caso de noite assim, né? Eu comecei, era 5 horas da tarde, agora já é 9 e 5 da noite. Eu vou tomar banho. Eu e meu esposo pedimos uma pizza. Nós vamos buscar, por quê? Quando a gente busca, a pizza é muito mais rápida. Se a gente deixar pra eles entregarem, eles demoram quase 2 horas. E daí agora eu vou tomar um banho pra gente comer essa pizza. Eu estou um pouquinho cansada, por isso que eu não vou fazer janta, mas não vou repetir isso de novo. Mas estou grata a Deus porque deu tudo certo, terminei. Tive a ajuda do meu esposo pra levar as roupas pra lá e eles levaram o tapete. E ele teve que pegar algumas roupinhas que estavam no tanquinho, no caso, eu enxaguei no tanquinho e coloquei na máquina só pra centrifugar. No caso, ele que fez isso. É verdade. Mas graças a Deus, como eu disse, tá tudo ok. Amanhã eu vou recolher aquelas roupas. Vocês me desculpem se a imagem não ficou tão boa, porque está à noite, né?
Mas acredito que eu consegui passar para vocês o que que eu fiz aqui hoje, nesse finalzinho de tarde e começo de noite. Mas espero que vocês tenham gostado de ver eu lavando roupa. Comentem aqui se vocês lavam assim também, se vocês têm uma máquina, mas vocês preferem lavar no tanquinho. Obviamente, como eu falo em todos os vídeos, a máquina é muito mais prática, mas para mim, pessoal, eu não me adapto com ela de jeito nenhum. Espero muito que vocês tenham gostado. Desde já peço vocês que deixem o like, se inscrevam no canal, ative o sininho de notificações, porque toda vez que eu soltar vídeo, vocês vão ser notificados. Fiquem todos com Deus e até mais!